Galera. Ele é esquizofrênico, é assim mesmo. Seguinte, meus crias, o vídeo de hoje vamos estar fazendo configuração de drift? Não. De corrida? Não. Mas sim de RP, galera, exatamente. Já que vocês pediram pra eu estar fazendo isso no vídeo passado, rapaziada. Então hoje não vou estar enrolando, galera, porque eu acho que o vídeo tá saindo tarde, né? Creio que sim. Então vamos rapidão, rapaziada. Só vou estar pedindo pra você estar deixando o likezão, beleza? Vamos estar batendo uma meta de 70 likes nesse vídeo, beleza, galera? Eu conto com a ajuda de vocês, eu sei que a gente consegue tá batendo. Deixou o like? Deixou mesmo? Confirmou que deixou, irmão? Ah, então tá bom, então. Então agora sim você pode ficar com o vídeo, tá bom? Então agora sim, fica com o vídeo, meu choco. Pega a visão aí, neguinho. Ah, já. Tá bom, vai, vamos começar desde o começo, rapaziada. Tá bom. Bom, primeiro eu faço uma configuraçãozinha ali só pra testar como é que tá esse carro, rapaziada. E vamos pro primeiro teste. E bom, como vocês sabem, no primeiro teste a gente nunca acerta de primeira. Quer dizer, talvez, né? Mas como é no caso aí de fazenda, a gente não acerta de primeira não, tá? É só pra te avisar mesmo. Realmente. Aí a gente volta pra garagem e a gente mexe um pouquinho nos palitinhos, rapaziada, porque a configuração não tava tão ruim, tá? Só precisava dar uma ajeitadinha em algumas coisas e boa, tá ligado? Aí vamos pro segundo teste, galera. Exatamente. Só que nesse teste eu cometi uma cagada que foi tá colocando o Shaw Mirrors. Coragem. Ou no caso, os espelhos, rapaziada. Meu Deus do céu, pior decisão da minha vida, mano. O jogo ficou travando que só miséria, moleque. Vocês não têm noção do quanto que ficou travando. Fica tranquilo, irmão. Fica tranquilo que tá dando lag. Relaxa. Se dá lag, quer dizer que o jogo tá bom, mano. O jogo bom dá lag. Tô sabendo. Mas enfim, depois eu tirei e ficou bem melhor, galera. Bem melhor mesmo. Nunca mais vou fazer isso, nunca mais. Cara, escuta só o som desse carro. Cê tá doido. Melodia, né, rapaziada? Melodia, você tá doido. E agora bora pra segunda etapa pra tá fazendo um carro de RP, rapaziada. Que é tá pegando a velocidade máxima desse carro. E pra isso nós vamos tá ajudando não, né? Caramba, rapaziada, a gente vai tá sendo ajudado, né? Não, eu não entendi, mas tô compreendendo. A gente vai tá usando aqui o tio Google, galera. A gente pesquisa nele como ficar rico em 3 minutos com o primo rico. É, não, não, é, falei errado, rapaziada. Não era essa pesquisa ainda. A gente vai tá pesquisando a velocidade máxima dessa Raptor, galera. Exatamente. E cara, que decepção. Ela é bem lentinha pra falar a verdade. Quer dizer, assim, não que ela seja lenta, né? Mas pra, aqui no jogo ela é lenta, tá ligado? Então eu botei o seguinte na minha cabeça. Vamos tá fazendo como se ela tivesse remapeada. Vamos tá fazendo ela pegar pelo menos 220 km, tá, rapaziada? Só pra ela não ficar tão lenta assim. Então aí a gente faz uma configuração ali, rapaziada. E vamos pro primeiro teste e, bom, ela meio que passou um pouquinho de 220, né? Ai, caramba. A gente volta pra garagem novamente, rapaziada. Só que dessa vez eu vou estar trocando o motor dela pra um motor inferior. Exatamente, galera. Trocamos o motor aqui. Vamos ali no Other. Colocamos o primeiro turbo. E colocamos a Fast Gearbox também, galera. Que não pode esquecer. E se tu quiser tá colocando o exaustor ali que solta pipoco, que é os dois últimos, pode tá colocando também, né? E vamos pro próximo teste, galera. E sim. Mano, ficou muito boa. Não, não vou nem falar o resultado final, só vou estar mostrando pra vocês. Delivery when I see it like a fresh new car.
E agora, galera, vamos para o nosso teste final, exatamente, que é no off-road, ou a casa da Raptor, né, galera, porque ela é um carro pro off-road, enfim, vocês entenderam. Não. E, mano, não vai ser um teste fácil, tá, vai ser um teste que a gente não vai seguir a linha, a gente não vai seguir o caminho certo, a gente vai fazer o nosso próprio caminho. E, sério, esse carro me surpreendeu, galera. Não, eu vou estar mostrando pra vocês as rampadas que a gente fez com esse carro. Você é louco, esse carro sobe tudo, não tem nada que esse carro não suba, moleque. Você tá doido. Mas enfim, né, galera, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Essas daqui são as configurações dessa Raptor. E, mano, quando a atualização lançar pra todo mundo, pode colocar, porque vocês vão gostar. Ficou muito bala mesmo, galera. Não decepcionou essa configuração, mano. Ela ficou boa tanto pra você tá andando na cidade e tanto pra você tá andando no off-road, né, galera? Assim como a Raptor normal é mesmo. Caso tu não seja inscrito aqui no canal, já se inscreve aí, mano. Tá perdendo tempo? Vamos tá ajudando o Tchuca aqui a tá batendo 10 mil inscritos até o final desse ano, rapaziada. Então já compartilha pra papai, mamãe, amigo, amiga, primo, prima, cachorro, gato, Ratinho, Little Stitch, Lacoste. Ah, yeah. Pra geral que vocês puderem, beleza, rapaziada? E quem quiser tá me seguindo nas redes sociais, meu Instagram é @nikazord_oficial. Ou só está pegando aí na descrição, assim como o meu Discord também. Fechou, meus chucos? Então é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Valeu e é nóis. Super Idol me falou que de mim cê não gostou. Isso não é um favor.